Tua voz me guia em meio ao deserto. A tua mão eu posso sentir bem de perto. Quando o inimigo tentar roubar a minha paz, soprando em meus ouvidos, dizendo que Deus não se lembra mais, com autoridade me encherei e direi que eu sei, eu sei. espalharam por aí que já terminou e que era o teu fim, mas não terminou. Se enganou quem pensou que a história findou, se equivocou. Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar, com os olhos da fé pra se enxergar. Mas eu estou dizendo, ainda existe vida aí, ainda tem vida aí, e o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida aí. Achou que terminou, eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar, com os olhos da fé pra se enxergar. Quem dá que o cenário diga que é o fim, e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo, ainda existe vida aí, ainda tem vida aí, e o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida aí. Sobre a tua vida, sobre a tua casa, e Ele me enviou como boca dele para você. Escuta essa palavra, porque é Ele quem fala contigo. Você não é um projeto falido, foi Deus quem te escolheu. O homem não consegue dar limites para aquilo que Deus prometeu. Alguém pode até falar, daqui você não vai passar, mas a palavra do Senhor é certa, ela prevalecerá. O Senhor ouviu os teus lamentos quando no secreto tu pensavas em parar, e mesmo aflito decidiu seguir lutando, mesmo sem forças para caminhar. Ele te ouviu e mandou eu te falar. Não ouça a voz do homem, ouça o que Deus diz ao teu respeito. Enquanto a terra põe limite no teu sonho, Deus te chama pra viver o plano perfeito. Não ouça a voz do homem, sobre ti existe uma promessa e tudo que Deus já realizou até aqui é só o começo do que está por vir. Oh, eu sinto a presença de Deus aqui falando com alguém neste lugar. Eu sinto Ele dizendo para alguém: meu filho, ouça a minha voz. Oh, oh, oh. Aleluia. O Senhor ouviu os teus lamentos quando no secreto tu pensavas em parar, e mesmo aflito decidiu seguir lutando, mesmo sem forças pra caminhar. Ele te ouviu e mandou eu te falar. Não ouça a voz do homem, ouça o que Deus diz ao teu respeito. Enquanto a terra põe limite no teu sonho, Deus te chama pra viver o plano perfeito. Não ouça a voz do homem, sobre ti existe uma promessa e tudo que Deus já realizou até aqui é só o começo do que está por vir. Oh! Em Salmos capítulo 20, versículo 7 diz: uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós confiamos no Senhor, aquele que é, aquele que pode, aquele que faz, aquele que quebra a corrente, aquele que derruba a muralha. E Ele me trouxe aqui neste lugar para falar com você, meu filho. A tribulação pode estar apertada, mas você vai viver o sobrenatural de Deus. Aí, recebe essa palavra, meu filho. Levanta a tua mão, recebe. Você e a tua casa, Ele te levanta e te capacita. A tua vitória já é garantida. Tu viverás o sobrenatural de Deus. Tu viverás o sobrenatural de Deus. Onde havia morte, hoje vai ter vida. Onde havia choro, vai ter alegria. Recebe, tu viverás o sobrenatural, o sobrenatural. Jesus está fazendo o sobrenatural. Ele te levanta e te capacita. A tua vitória já é garantida. Tu vai começar a viver o sobrenatural de Deus. Tu viverás o sobrenatural de Deus. Onde havia morte, hoje vai ter vida. Onde havia choro, vai ter alegria. Tu viverás o sobrenatural de Deus. Tu viverás o sobrenatural de Deus. Não ouça. Se o homem disser pra você que não, não ouça. Se o homem disser que você não vai chegar, não escute. Porque quem te fez a promessa foi o Jeová Nissi, foi o Jeová Rafa. E Ele me trouxe aqui neste lugar para Aleluia, aleluia. Como eu sinto Deus bradando no coração de alguém. Como eu sinto que teve alguém aqui que não veio só para uma gravação. Como eu sinto que tem pessoas assistindo Arabacanderebachai, e que vão saber e vão ouvir a voz de Deus. Alguém se fez uma pergunta, alguém perguntou a Deus e disse: meu Deus, será que eu vou só até aqui? Será que o Senhor não tem mais para fazer? E o meu Deus me trouxe como boca para dele, para a tua vida, para te dizer: ele te levanta e te capacita. A tua vitória já é garantida. Recebe, tu viverás o sobrenatural. Tu viverás. Ei. Onde havia morte, hoje vai ter vida. Onde havia choro, vai ter alegria. Profetize e vai. Tu viverás. Ele te levanta hoje e te capacita hoje. Ele te acalenta hoje e te diz: você vai viver o sobrenatural. O homem te disse que não, mas eu digo sim. O homem falou que não vai, mas eu digo vai. Que eu vou na tua frente, eu vou quebrando o arco, eu vou cortando a lança, porque eu sou Deus, porque eu sou Deus. Você pode aplaudir ao Deus que faz o sobrenatural. Aleluia. Nós te louvamos, Senhor. Que essa canção, Senhor, possa tocar vidas. Quando a esperança abalar e quando nada mais restar, em quem você vai confiar? Tá pronto pra me adorar. Quando o desespero bater em sua porta, quando ouvir rumores de notícia de derrota, e no momento mais crítico da tua dor, ainda vai deixar transparecer um adorador. Aleluia! Eu posso ver, eu sei aonde tá doendo, mas entenda que essa dor só revela ao adorador que existe aí dentro. Deixa transparecer a um nível que vai superar este momento. Deixa que eu cuido do teu coração. Você não percebeu, mas essa dor só tá intensificando a tua adoração. Oh, aleluia! Recebe essa palavra, meu filho. Oh, eu recebo. Aleluia! É Jesus quem fala com você, aleluia. Adore, adore, adore a Ele. Filho, eu não perco o controle nunca, mas sei que tudo isso abalou a estrutura, mas qual será a tua reação? Será que ainda tem pra mim uma canção? E apesar de todos seus questionamentos, tô aqui do teu lado, filho, eu te entendo. Enquanto essa dor ninguém tá vendo, mas a tua adoração é o que tá te movendo. Oh, mas entenda que essa dor só revela o adorador que existe aí dentro. Deixa transparecer a um nível que vai superar esse momento. Deixa que eu cuido do teu coração. adoração. Enquanto você adora, Ele está quebrando cadeias, Ele está sarando as tuas feridas, Ele está fortalecendo a tua vida. Então profetiza, adorador, recebe aí. Coração, você não percebeu, mas essa dor só tá intensificando a tua adoração. Momentos na vida da gente que tudo parece ao contrário. Há momentos que o vento sopra, mas Jesus não quer falar. Quem não se lembra dos discípulos dentro do barco, que mesmo com Jesus ao lado começaram a questionar. Não te importa que pereçamos? Não tá vendo? Tem água aqui e as ondas vão nos arremessando. Será que é o nosso fim? Mas Jesus, se levantando, repreendeu o vento e se calou o mar. Para os discípulos que andam questionando, algo Ele tem para falar. Onde está sua fé? Quando foi que o meu silêncio impediu meu trabalhar? Eu repreendo o vento e acalmo o mar. O problema é que me segues, mas não confia em mim. Onde está sua fé? Não fui eu quem disse que do outro lado vai chegar, mas no meio do caminho estás a questionar. Te pergunto hoje, por que tens tanto medo assim? Por que tens tanto medo? Por que tens tanto medo assim? Pereçamos, não tá vendo? Tem água aqui e as ondas vão nos arremessando. Será que é o nosso fim? Mas Jesus, se levantando, repreendeu o vento e se calou o mar. Para os discípulos que andam questionando, algo Quando foi que o meu silêncio impediu meu trabalhar? Eu repreendo o vento e acalmo o mar. O problema é que me segues, mas não confia em mim. Onde está sua fé? Não fui eu quem disse que do outro lado vai chegar, mas no meio do caminho estás a questionar. Te pergunto hoje, por que tens tanto medo assim? Por que tens tanto medo assim? Oh, oh, oh. Onde está a sua fé? O Senhor diz em sua palavra: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. E hoje Ele veio aqui para falar com cada um de nós: eu estou cuidando de você, eu estou cuidando da tua casa, eu estou cuidando da tua família. Não importa a situação, o Senhor veio nos mostrar o cuidado dEle para com a nossa vida. Aleluia. As forças já se foram, a esperança desapareceu. É difícil confiar enquanto tudo mostra que você perdeu. O caminho é tão difícil e você não sabe como proceder. O coração tá machucado e até quem estava ao lado esqueceu você. Mas sou eu quem dou a última palavra e o controle eu tenho em minhas mãos. Nunca se esqueça que conheço cada canto do seu coração. Nessa caminhada eu estou ao teu lado. Se está pesado, filho, eu te ajudo. Te levanto agora, então me adora, que de você eu cuido. Eu cuido de tudo. Mesmo quando você pensa que não há mais solução, eu cuido. Eu cuido de tudo. Quando as forças já não são suficientes pra lutar, quando prosseguir é muito mais difícil que parar, eu faço o que for preciso pra mostrar que de você eu cuido. Eu cuido de tudo. Oh, aleluia! Quando as circunstâncias não são favoráveis e já perdeu tudo, já desencanaram, desacreditaram, decretaram luto, mas eu faço o que for preciso pra mostrar que de você eu cuido. Se você é Criador, é o nome do Senhor Jesus aí, porque Ele está cuidando de você. Ele está cuidando de você. O cuidado de Deus está aqui. Oh, oh, oh. Ele cuida, Ele cuida. Oh, eu já sinto a presença de Deus aqui neste lugar, dizendo pra alguém: eu estou no controle da situação. E Ele te diz: mas sou eu quem dou a última palavra e o controle eu tenho em minhas mãos. Esqueça que conheço cada canto do seu coração. Nessa caminhada eu estou ao teu lado. Se está pesado, filho, eu te ajudo. Te levanto agora, então me adora, que de você eu cuido. Eu cuido de tudo. Mesmo quando você pensa que não há mais solução, eu cuido de perdeu tudo. Eu sinto Deus falando com alguém. Já desencanaram, desacreditaram e decretaram luto, mas o meu Deus está dizendo que Ele está cuidando. Ele está dizendo que Ele está cuidando de tudo. E sobre você não há encantamento pra sua alma. Eu sou o alimento. Se parecer que você vai morrer, eu entro na batalha pra te socorrer. Eu guardo a tua casa, eu guio os teus passos. Eu faço o impossível porque eu sou Deus. Então glorifica, porque nessa guerra você já venceu. Eu cuido de tudo. O Senhor Jesus está falando com alguém aqui. Suede, mas a minha despensa está vazia. Suede, mas eu estou sem emprego. Suede, a coisa está apertada. Mas o meu Deus desceu para dizer: eu cuido de tudo. Eu cuido da tua despensa. Eu cuido do que você acha impossível. Porque eu sou Deus do impossível. Do impossível. O Deus do impossível já está agindo aqui. Ele já está tocando em alguém aqui. Ele está, eu cuido de tudo. Quando as circunstâncias não são favoráveis e você já perdeu tudo, já desencanaram, desacreditaram, decretaram tudo. Mas o meu Deus faz o que for preciso pra mostrar que de você Ele cuida, Ele cuida, Ele cuida, Ele cuida. E se você crê, adora o nome dEle aí. Ele cuida de você. Ele está cuidando. Ele está tocando. Ele está tocando em alguém aqui. Você está cansado. Eu sei dos seus limites. Você está tão frágil, mas não fique assim pra baixo. Eu sei dos conflitos que te deixaram em cacos. Foi tanta confusão que só sobraram os pedaços, mas o quebrado eu refaço. Então não fique assustado. Sua fragilidade nunca foi maior do que a minha força. Você não está só. Sua matéria-prima foi feita do pó, mas existe tanta força do céu em você. Ajunto os pedaços do seu coração, eu te deixo inteiro com as minhas mãos. Reverto esse momento e a situação, te devolvo o equilíbrio pra você vencer. E quem te viu frágil nem vai te reconhecer. Vão te perguntar como venceu. Estava tão fraco e não morreu. Foi a mão de Deus. Foi a mão de Deus. Você vai olhar como cresceu. essa força, você não está só. Sua matéria-prima foi feita do pó, mas existe tanta força do céu em você. Ajunto os pedaços do seu coração, eu te deixo inteiro com as minhas mãos. Eu aberto esse momento e a situação, te devolvo equilíbrio pra você vencer. E quem te viu frágil nem vai te reconhecer. Vão te perguntar como venceu, estava tão fraco e não morreu. Foi a mão de Deus, foi a mão de Deus. Você vai olhar como venceu, estava tão frágil e não morreu. Foi a mão de Deus, foi a mão de Deus, foi a mão de Deus. E quem te viu fraco e te julgou, vai ter que ver Deus realizar. Quem está pensando que ele atrasou, vai ver o milagre que ele fará. Vai ser difícil até conhecer você, pois a sua história está para mudar. E se perder tudo, mantenha a fé, que em dobro Deus vai te dar e você tirar. Foi a mão de Deus, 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 foi a mão de Deus. Vão te perguntar como venceu, estava tão fraco e não morreu. Foi a mão de Deus, foi a mão de Deus. Você vai olhar como cresceu, estava tão frágil e não morreu. Foi a mão de Deus, foi a mão de Deus, foi a mão de Deus. Mão de Deus, foi a mão de Deus. É a presença de Deus que nos sustenta, aleluia. Somente a presença, oh, aleluia. E é Ele quem fala conosco aqui neste lugar. Não adora mais como antes. Você trocou minha presença e nem parece mais aquele crente de oração. Não me busca mais como antes. Trocou a nossa comunhão. Quis agir com suas próprias mãos e já não pede a minha direção. Mas eu ainda estou aqui, não me esqueci de nada que te prometi. Eu tô te esperando no mesmo lugar e a minha presença vai te abraçar. Eu vou fazer você lembrar de quando a minha glória te inundava, de quando sem reservas me adorava. Eu te espero lá. A minha presença, ela te acalma, te anima e te sustenta. Ela te envolve, te abraça e te orienta. E é impossível viver sem minha presença. A minha presença, ela te cura, te restaura e te levanta. Ela te move, ela te guia e te acalenta. A minha presença, a minha presença. Mas eu ainda estou aqui, não me esqueci de nada que te prometi. Eu tô te esperando no mesmo lugar, e a minha presença vai te abraçar. Eu vou fazer você lembrar de quando a minha glória te inundava, de quando sem reservas me adorava. Eu te espero lá. A minha presença, ela te acalma, te anima e te sustenta. Ela te abraça, te envolve, te orienta. E é impossível viver sem minha presença. A minha presença, ela te cura, te restaura e te levanta. Ela te move, ela te guia e te acalenta. A minha presença, a minha presença que te sustenta. A minha presença que te acalenta. A minha presença, Jesus, que ela te sustenta. Te anima e te sustenta. Ela te abraça, te envolve e te orienta. E é impossível viver sem minha presença. A minha presença, ela te cura, te restaura e te levanta. Ela te move, ela te guia, ela te acalenta. A minha presença, a minha presença. Jesus em nossa vida, a minha presença, ela te cura, te restaura e te levanta. Ela te move, ela te guia, ela te acalenta. A minha presença, a minha presença, a minha presença. É a presença dele que te sustenta nos teus dias mais difíceis. É a presença dele que te acalenta nos teus dias de dores. É a presença que te renova. É a presença que te restaura. É a presença que te levanta. A presença de Jesus. Somente a presença de Jesus. A presença dele está aqui. Eu sinto a presença dele falando com alguém aqui. Não é na força do teu braço que tu vai vencer, é com minha presença. Não é na força da tua mente que você vai vencer, é com minha presença. presença dele. Ele te diz: a minha presença que te sustenta, a minha presença que te acalenta. Diga isso, diga: a minha presença que te sustenta, a minha presença que te acalenta, a minha presença. Eu vejo teu esforço, a sua insistência pra mudar, e mesmo sem ninguém lhe ajudar, todos os dias você vem me procurar. Eu vejo a dificuldade de se levantar, eu ouço os pensamentos mesmo querendo parar, dizendo que és fraco e que não vai dar certo, e que o seu futuro é incerto. E como aquele homem à beira do tanque, o seu milagre parece estar tão distante, mas eu cheguei para mudar. Do jeito que está, você não vai ficar. A sua história não vai terminar no tanque. Tem uma festa preparada pra você comemorar o milagre que eu vou fazer. A sua história não vai terminar no tanque. Por muito tempo você teve que esperar, mas desse dia a tua história vai mudar. Vai ter milagre na sua vida hoje. Eu vejo a dificuldade de se levantar, eu ouço os pensamentos mesmo querendo parar, dizendo que és fraco e que não vai dar certo, e que o seu futuro é incerto. E como aquele homem à beira do tanque, o seu milagre parece estar tão distante, mas eu cheguei para mudar. Do jeito que está, você não vai ficar. A sua história não vai terminar no tanque. Tem uma festa preparada pra você comemorar o milagre que eu vou fazer. A sua história não vai terminar no tanque. Por muito tempo você teve que esperar, mas desse dia a sua história vai mudar. Vai ter milagre na sua vida hoje. Oh. O tempo de espera à beira do tanque chegou ao fim, porque eu tive porque eu te visito hoje. E não importa O que seria Daniel depois da cova? Ou quem seria Jó depois da prova? O que seriam de 3 jovens na fornalha se não fosse o Senhor? Grito não derrubaria muralha. Se não fosse o Senhor, nem o vento poderia abrir o mar, ou sequer o cego voltaria a enxergar. Pedro sobre as ondas caminhou, mas nada disso existiria se não fosse o Senhor. liberada sobre a tua vida, sobre a tua casa. E Ele me enviou como boca dele para você. Escuta essa palavra, porque é Ele quem fala contigo. Você não é um projeto falido. Foi Deus quem te escolheu. O homem não consegue dar limites para aquilo que Deus prometeu. Alguém pode até falar: daqui você não vai passar. Mas a palavra do Senhor é certa, ela prevalecerá. O Senhor ouviu os teus lamentos quando no secreto tu pensavas em parar. E mesmo aflito decidiu seguir lutando, mesmo sem forças pra caminhar. Ele te ouviu e mandou eu te falar. Não ouça a voz do homem, ouça o que Deus diz ao teu respeito. Enquanto a terra põe limite no teu sonho, Deus te chama pra viver o plano perfeito. Não ouça a voz do homem. Sobre ti existe uma promessa, e tudo que Deus já realizou até aqui é só o começo do que está por vir. Oh, eu sinto a presença de Deus aqui falando com alguém neste lugar. Sinta Ele dizendo pra alguém: meu filho, ouça a minha voz. Oh, oh, oh. Aleluia. O Senhor ouviu os teus lamentos quando no secreto tu pensavas em parar. E mesmo aflito decidiu seguir lutando, mesmo sem forças pra caminhar. Ele te ouviu e mandou eu te falar. Não ouça a voz do homem, ouça o que Deus diz ao teu respeito. Enquanto a terra põe limite no teu sonho, Deus te chama pra viver o plano perfeito. Não ouça a voz do homem, sobre ti existe uma promessa, e tudo que Deus já realizou até aqui é só o começo do que está por vir. Oh! Em Salmos capítulo 20, versículo 7 diz: uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós confiamos no Senhor, aquele que é, aquele que pode, aquele que faz, aquele que quebra a corrente, aquele que derruba a muralha. E Ele me trouxe aqui neste lugar para falar com você, meu filho. A tribulação pode estar apertada, mas você vai viver o sobrenatural de Deus. Aí, recebe essa palavra, meu filho. Levanta a tua mão disser pra você que não, não ouça. Se o homem disser que você não vai chegar, não escute, porque quem te fez a promessa foi o Jeová Nissi, foi o Jeová Rafa, e ele me trouxe aqui neste lugar pra te dizer: não ouça a voz do homem, sobre você existe uma promessa, e tudo que Deus já realizou até aqui é só o começo do que está. Eu sinto Deus falando com alguém. Eu sinto Deus bradando no coração de alguém: a tua história não acaba aqui, meu filho. A tua história não acaba aqui, minha filha. Você vai viver o sobrenatural de Deus. Oh. Aleluia, aleluia. Como eu sinto Deus bradando no coração de alguém. Como eu sinto que teve alguém aqui que não veio só para uma gravação. Como eu sinto que tem pessoas assistindo Arabacanderebachai, e que vão saber e vão ouvir a voz de Deus. Alguém se fez uma pergunta. Alguém perguntou a Deus e disse: meu Deus, será que eu vou só até aqui? Será que o Senhor não tem mais para fazer? E o meu Deus me trouxe como boca para dele, para a tua vida, para te dizer: ele te levanta e te capacita. A tua vitória já é garantida. Recebe. Tu viverás o sobrenatural. Tu viverás. Ei. Onde havia morte, hoje vai ter vida. Onde havia choro, vai ter alegria. Profetize e vai. Tu viverás. Te levanta hoje e te capacita hoje. Ele te acalenta hoje e te diz: você vai viver o sobrenatural. O homem te disse que não, mas eu digo sim. O homem falou que não vai, mas eu digo vai, que eu vou na tua frente. Eu vou quebrando o arco, eu vou cortando a lança, porque eu sou Deus, porque eu sou Deus. Você pode aplaudir ao Deus que faz o sobrenatural. Aleluia.